Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, a mensagem de Natal do Papa Francisco e a bênção Urbi et Orbi, este 25 de dezembro, da sacada central da Basílica Vaticana, diante de milhares de fiéis e peregrinos presentes na Praça São Pedro. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, Web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de língua portuguesa na África e no continente africano, e os amigos de Portugal e de todo o Brasil e nos Estados Unidos, e aqueles que nos acompanham em Mundo Visão. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano, Raimundo Lima, desejando a você um feliz e santo Natal. Estamos aguardando, portanto, dentro de instantes, o Santo Padre assomará a sacada central da Basílica Vaticana para este aguardado e tradicional encontro do domingo para a transmissão da sua mensagem de Natal e a bênção Urbi et Orbi. Ressaltamos que é um momento que se reveste de grande solenidade, vez que a bênção Urbi et Orbi é concedida em duas ocasiões especiais, por ocasião do Natal e por ocasião da Páscoa. Esses dois momentos centrais, podemos dizer do ponto de vista inclusive teológico, a encarnação do Verbo e a ressurreição de Cristo. Portanto, no período do Natal, por ocasião do Natal e por ocasião da Páscoa, a bênção Urbi et Orbi, com também a concessão da indulgência plenária para aqueles que participaram neste período da missa, para aqueles que se confessaram, para aqueles que cumpriram as habituais determinações e preencheram assim as condições para receber então a indulgência plenária. Chegamos assim a esta data festiva para todos nós, depois desse longo período de preparação para o Natal, período do Advento, em que a Igreja nos dispõe liturgicamente para nos prepararmos para celebrar o nascimento do nosso Salvador. E assim chegamos, portanto, a este 25 de dezembro. Ressaltamos já ontem à noite, o Santo Padre presidiu a missa do Natal na Basílica Vaticana, com a participação de milhares de fiéis e peregrinos provenientes de todas as partes do mundo, ocasião em que o Santo Padre lembrou, entre outras coisas, que o Natal sem os pobres não é o Natal de Jesus. Certamente não é fácil deixar o tépido calor do mundanismo para abraçar a nua beleza da Gruta de Belém, mas, disse o Papa, lembremos-nos de que sem os pobres, verdadeiramente não é Natal. Sem eles, festeja-se o Natal, mas não o de Jesus. Irmãos e irmãs, disse o Papa Francisco na missa de Natal de ontem à noite, no Natal Deus é pobre. Renasça a caridade, foi a exortação do pontífice na celebração, portanto, na Basílica de São Pedro, com a participação, dissemos, de milhares de fiéis e peregrinos provenientes de várias partes do mundo. Temos uma praça São Pedro lotada de fiéis e peregrinos, certamente com uma presença maior do que nos últimos anos, devido a pandemia da Covid-19, e este ano uma significativa presença de fiéis e peregrinos que todos os anos, nesta ocasião, vêm participar das celebrações do Natal, e desta feita uma presença mais significativa, vez que temos uma situação melhor, embora a pandemia não tenha sido ainda superada, mas numa situação, sem dúvida, muito melhor do que a dos últimos anos. Temos, neste momento, na Praça São Pedro, as presenças militares que iniciarão, portanto, com a execução dos hinos, do hino pontifício e também do hino de Mameli, no que diz respeito ao hino nacional italiano. Justamente porque se encontra na praça essa formação da Guarda Suíça Pontifícia e um batalhão de representação das Forças Armadas Italianas. E além disso,
duas bandas musicais, a Pontifícia e a dos Carabineiros que executam os hinos. O Santo Padre acaba de assomar a sacada da Basílica de São Pedro, a cena para a multidão de fiéis e peregrinos presentes na praça. Temos então a execução dos hinos, como dissemos precedentemente. Acompanhemos. E depois das notas do hino pontifício, notas do hino de Mameli, o hino nacional italiano. Como dissemos, neste momento, as honras militares para a bênção Urbi et Orbi. Ressaltávamos a presença da Guarda Suíça Pontifícia e de um batalhão de representação das Forças Armadas Italianas. E além disso, as bandas musicais Pontifícia e a dos Carabineiros que executaram os hinos. E acompanhamos agora a mensagem Urbi et Orbi do Santo Padre. Queridos irmãos e irmãs de Roma e do mundo inteiro, Feliz Natal. Ainda a nossa saudação àqueles que estão em conexão conosco a partir de agora em Mundo Visão. Que o Senhor Jesus, nascido da Virgem Maria, traga a todos vós o amor de Deus, fonte de confiança e esperança, juntamente com o dom da paz que os anjos anunciaram aos pastores de Belém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens do seu agrado. Neste dia de festa, voltemos a olhar para Belém. O Senhor vem ao mundo numa gruta e é recostado numa manjedoura para os animais, porque os seus pais não conseguiram encontrar hospedagem, apesar de estar quase na hora de Maria dar à luz. Vem entre nós no silêncio e escuridão da noite, porque o Verbo de Deus não precisa de holofotes nem do clamor das vozes humanas. Ele mesmo é a palavra que dá sentido à existência, a luz que ilumina o caminho. O Verbo era a luz verdadeira que, ao vir ao mundo, diz o Evangelho, a todo o homem ilumina. Jesus nasce no meio de nós. É Deus conosco. Vem para acompanhar a nossa vida cotidiana, partilhar tudo conosco. Alegrias e amarguras, esperanças e inquietações. Vem como um menino indefeso. Nasce ao frio, pobre entre os pobres, carecido de tudo. Bate à porta do nosso coração para encontrar calor e abrigo. Como os pastores de Belém, deixemos-nos envolver pela luz e saiamos para ver o sinal que Deus nos deu. Vençamos o torpor do sono espiritual e as falsas imagens da festa que fazem esquecer quem é o festejado.
saiamos do tumulto que anestesia o coração, induzindo-nos mais a preparar ornamentações e prendas do que a contemplar o evento, o Filho de Deus nascido para nós. Irmãos e irmãs, voltemos-nos para Belém, onde ressoa o primeiro choro do Príncipe da Paz. Sim, porque Ele mesmo, Jesus, é a nossa paz. Aquela paz que o mundo não se pode dar a si mesmo, e Deus Pai concedeu-a à humanidade enviando o Seu Filho ao mundo. São Leão Magno tem uma frase que, na sua concisão latina, bem resume a mensagem deste dia. O Natal do Senhor é o Natal da Paz. Jesus Cristo é também o caminho da paz. Com a sua encarnação, paixão, morte e ressurreição, abriu a passagem de um mundo fechado, oprimido pelas trevas da inimizade e da guerra, para um mundo aberto, livre para viver na fraternidade e na paz. Irmãos e irmãs, sigamos este caminho. Mas para o podermos fazer, para sermos capazes de seguir os passos de Jesus, devemos despojar-nos dos pesos que nos enredam e bloqueiam. E quais são esses pesos? Que vem a ser este entulho que nos sobrecarrega? Trata-se das mesmas paixões negativas que impediram o rei Herodes e a sua corte de reconhecer e acolher o nascimento de Jesus. Isto é, o apego ao poder e ao dinheiro, o orgulho, a hipocrisia, a mentira. Estes pesos impedem de ir a Belém, excluem a graça do Natal e fecham o acesso ao caminho da paz. Na realidade, é com tristeza que devemos constatar como, enquanto nos é dado o Príncipe da Paz, ventos de guerra continuam a soprar gelados sobre a humanidade. Se queremos que seja Natal, o Natal de Jesus e da paz, voltemos o olhar para Belém e fixemo-lo no rosto do menino que nasceu para nós. E naquele rostinho inocente, reconheçamos o das crianças que, em todas as partes do mundo, anseiam pela paz. O nosso olhar se encha com os rostos dos irmãos e irmãs ucranianos que vivem este Natal. Na escuridão, ao frio ou longe das suas casas, devido à destruição causada por 10 meses de guerra. O Senhor nos torne disponíveis e prontos para gestos concretos de solidariedade a fim de ajudar todos os que sofrem e ilumine as mentes de quantos têm o poder de fazer calar as armas e por termo imediato a esta guerra insensata. Infelizmente, prefere-se ouvir outras razões ditadas pelas lógicas do mundo. Mas a voz do menino, quem a escuta? O nosso tempo vive uma grave carestia de paz. Também noutras regiões, noutros teatros desta Terceira Guerra Mundial. Pensamos na Síria, ainda martirizada por um conflito que passou para segundo plano, mas não terminou. E pensamos na Terra Santa, onde nos últimos meses aumentaram as violências e os confrontos com mortos e feridos. Supliquemos ao Senhor para que lá, na terra que o viu nascer, retomem o diálogo e a aposta na confiança mútua entre israelenses e palestinos. Jesus, menino, ampare as comunidades cristãs que vivem em todo o Oriente Médio, para que se possa viver em cada um daqueles países a beleza da convivência fraterna entre pessoas que pertencem a crenças diferentes. De modo particular, ajude o Líbano, para que possa finalmente erguer-se com o apoio da comunidade internacional e com a força da fraternidade e da solidariedade.
A luz de Cristo ilumine a região do Sahel, onde a convivência pacífica entre povos e tradições é transtornada por confrontos e violências. Em caminho para uma trégua duradoura no Iêmen e para a reconciliação em Myanmar e Irã, para que cesse completamente o derramamento de sangue. E no continente americano, inspire as autoridades políticas e todas as pessoas de boa vontade a trabalharem para pacificar as tensões políticas e sociais que afetam vários países. Penso de modo particular na população haitiana que está sofrendo há tanto tempo. Neste dia em que sabe bem encontrar-se ao redor da mesa recheada, não desviemos o olhar de Belém, que significa casa do pão, e pensemos nas pessoas que padecem fome, sobretudo as crianças, enquanto diariamente se desperdiçam quantidades imensas de alimentos e se gastam tantos recursos em armas. A guerra na Ucrânia agravou ainda mais a situação, deixando populações inteiras em risco de carestia, especialmente no Afeganistão e nos países do Chifre da África. Toda a guerra, bem o sabemos, provoca fome e serve-se do próprio alimento como arma, ao impedir a sua distribuição às populações já atribuladas. Neste dia, aprendendo com o Príncipe da Paz, empenhemos-nos todos, a começar pelos que têm responsabilidades políticas, para que o alimento seja só instrumento de paz, enquanto saboreamos a alegria de nos reunirmos com os nossos entes queridos, pensemos nas famílias mais atribuladas pela vida e naquelas que, neste tempo de crise econômica, atravessam dificuldades por causa do desemprego e carecem do necessário para viver. Queridos irmãos e irmãs, hoje, como há 2000 anos, Jesus, a luz verdadeira, vem a um mundo achacado de indiferença que não o acolhe. Antes, rejeita-o, como acontece a muitos estrangeiros, ou ignora-o, como fazemos nós muitas vezes com os pobres. Hoje, não nos esqueçamos dos numerosos deslocados e refugiados que batem à nossa porta à procura de conforto, calor e alimento. Não nos esqueçamos dos marginalizados, das pessoas sós, dos órfãos e dos idosos, sabedoria de um povo, que correm o risco de acabar descartados, dos presos que olhamos apenas sob o prisma dos seus erros e não como seres humanos. Irmãos e irmãs, Belém mostra-nos a simplicidade de Deus que se revela não aos sábios e entendidos, mas aos pequenos, a quantos têm o coração puro e aberto. Como os pastores, vamos também nós, sem demora, e deixemos-nos maravilhar pelo evento incrível de Deus que se faz homem para a nossa salvação. Aquele que é fonte de todo o bem faz-se pobre e pede de esmola a nossa pobre humanidade. Deixemos-nos comover pelo amor de Deus e sigamos Jesus, que se despojou da sua glória para nos tornar participantes da sua plenitude. Feliz Natal para todos. Acabamos de ouvir a mensagem do Santo Padre, a mensagem natalina, por esta ocasião em que é concedida também a bênção Urbi et Orbi. Temos, na sequência, a oração do Ângelus, a oração mariana, nesta solenidade do Natal. Ângelus Domini, nunc habet Maria. Et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum.
benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitabit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Gentis. Ut digne ficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae sumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo annunciante, Christi Filii Tui, incarnationem cognovim, per passionem eius ad crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luce a teis. Requiescant in pace. Amen. Temos na sequência o cardeal Michael Harvey, arcipreste da Basílica Papal de São Paulo Fora dos Muros, que anuncia então a concessão da indulgência plenária. O Santo Padre concede a todos os fiéis presentes e àqueles que recebem sua bênção por meio do rádio, da televisão e das outras tecnologias de comunicação, a indulgência plenária na forma estabelecida pela Igreja. Oremos a Deus Todo-Poderoso para que conserve longamente o Papa à frente da Igreja e conceda paz e unidade à Igreja no mundo inteiro. Acompanhemos então. Preparemos-nos para receber a bênção Urbi et Orbi do Santo Padre. Que os santos apóstolos Pedro e Paulo, em cujo poder e autoridade confiamos, intercedam por nós junto ao Senhor. Que por meio das orações e dos méritos da bem-aventurada sempre Virgem Maria, de São Miguel Arcanjo, de São João Batista, dos santos apóstolos Pedro e Paulo e de todos os santos, Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia de vós e, após ter perdoado os vossos pecados, Jesus Cristo vos conduza à vida eterna. Que o Senhor Todo-Poderoso e Misericordioso vos conceda indulgência, absolvição e remissão de todos os vossos pecados, um tempo para uma verdadeira e frutuosa penitência, sempre com coração contrito, e a bênção da vida, a graça e a consolação do Espírito Santo, e a perseverança final nas boas obras. E que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Santo Padre acaba de conceder, portanto, a bênção Urbi et Orbi, à cidade de Roma e ao mundo. Bênção esta que concede também a indulgência plenária. Lembramos que o termo Urbi et Orbi significa exatamente isso, a cidade de Roma e ao mundo. Tem este nome porque tal frase abriu os discursos dos pontífices. Hoje chama-se assim esta bênção que é concedida, portanto, nas duas maiores solenidades da Igreja Católica, como dissemos no início desta transmissão, por ocasião da Páscoa da Ressurreição e por ocasião do nascimento, da celebração do nascimento do menino Jesus. Portanto, por ocasião da Páscoa e por ocasião do Natal. Ressaltamos ainda que esta bênção só pode ser concedida pelo sumo pontífice, ou seja, o Papa. E nesta ocasião, então, o Santo Padre se dirige aos fiéis do mundo inteiro. A bênção Urbi et Orbi, portanto, à cidade de Roma e ao mundo. Ainda antes
antes de concluir este momento solene, a execução, as notas do hino pontifício e do hino nacional italiano, o hino di Mameli. Santo Padre ainda acompanha este momento conclusivo com a execução dos hinos. Destacamos então a benção Urbi et Orbi, que concede a indulgência plenária aos fiéis que se confessaram, comungaram e rezaram pelas intenções do Santo Padre, como prescreve a Igreja para estas ocasiões. Ainda as honras militares, na conclusão deste momento solene da tradicional mensagem do Santo Padre, mensagem de Natal e da bênção Urbi et Orbi. Santo Padre, acompanhado então pelo arcipreste da Basílica Papal de São Paulo fora dos muros, Cardeal James Michael Harvey, e também com ele o prefeito do Dicastério das Causas dos Santos, o Cardeal Marcello Semeraro. Execução do hino italiano chamado di Mameli, do poeta do Ressurgimento Goffredo Mameli. Destacamos então a formação da Gendarmeria e da Guarda Suíça, a presença, portanto, da Guarda Suíça Pontifícia e também de um batalhão de representação das Forças Armadas Italianas, além da Banda Musical Pontifícia e dos Carabineiros. Santo Padre acena ainda para os fiéis e peregrinos presentes na praça antes de retirar-se. Lembramos na mensagem do Santo Padre um olhar voltado para várias realidades no mundo. Santo Padre que, do seu coração de pastor, mais uma vez, então, olha com preocupação e, nesta mensagem, lançou vários apelos. Santo Padre lembrou, neste dia de festa, que devemos voltar o olhar para Belém. O Senhor vem ao mundo numa gruta e é recostado numa manjedoura para os animais, porque os seus pais não conseguiram encontrar hospedagem, apesar de estar quase na hora de Maria dar à luz. Vem entre nós no silêncio e escuridão da noite, porque o Verbo de Deus não precisa de holofotes, nem do clamor das vozes humanas. Santo Padre, em sua mensagem, mais uma vez nos lembra a necessidade de olharmos para aqueles que mais necessitam. Não nos esqueçamos de quem bate à nossa porta, disse o Papa. Hoje, como há 2000 anos, Jesus, a luz verdadeira, vem ao mundo achacado de indiferença que não o acolhe. Antes rejeita-o, como acontece a muitos estrangeiros, ou ignora-o, como fazemos nós muitas vezes com os pobres. Hoje não nos esqueçamos dos numerosos deslocados e refugiados que batem à nossa porta, disse então o Papa.
E Francisco ressaltou ainda que vivemos uma carestia de paz e exortou a não se usar o alimento como arma de guerra. Olhando para as várias realidades, o Santo Padre lançou o seu olhar para a realidade dos irmãos ucranianos que vivem este Natal na escuridão, ao frio ou longe das suas casas devido à destruição causada por 10 meses de guerra. O olhar do Papa ainda voltado para a Síria, martirizada por um conflito que passou para segundo plano, mas que não terminou. O olhar voltado para a Terra Santa, de modo particular para a situação dos palestinos israelenses na busca da paz. O Papa ainda olhou para o Líbano e a região do Sahel, ainda para o Iêmen e para Mianmar e para o Irã. Continente americano, com olhar voltado de modo particular para a população haitiana que está sofrendo há tanto tempo. Santo Padre, portanto, não deixou de voltar seu olhar também para o chifre da África e lembrou que toda guerra, bem o sabemos, provoca fome e serve-se do próprio alimento como arma, ao impedir a sua distribuição às populações já atribuladas. Não nos resta que agradecer a todos que estiveram conosco, desejando a todos, mais uma vez, um feliz e santo Natal. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Raimundo Lima. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.